100% dos processos físicos no ambiente virtual. Hoje, essa é a realidade da 4ª Vara Criminal do Fórum de Cuiabá. Em apenas um mês e meio, 1.188 digitalizações. Uma força-tarefa de servidores e estagiários que resulta em mais eficiência, rapidez e praticidade. De forma bastante célere, usando apenas a mão de obra da unidade, conseguimos em um mês e 15 dias desmaterializar todo o acervo físico daqui da 4ª Vara Criminal. Estamos também de acordo com o que pretende também a Organização das Nações Unidas com a sua Agenda 2030, que reclama comunidades sustentáveis, né? Então nós não temos mais a utilização de papel e o objetivo 11 desta Agenda 2030 é exatamente isso. E nós estamos, portanto, de acordo com aquilo que está de mais moderno no mundo hoje. E a nossa expectativa é a melhor possível, de conseguir trabalhar melhor ainda, ter mais celeridade, desenvolver melhor os trabalhos de maneira mais técnica, mais precisa, mais ágil. Para nós, operadores do direito, é importantíssimo isso, porque dá celeridade nos andamentos processuais.